Olá pessoal, Oxmaru aqui. Então galera, estamos aqui no Call of Duty 3 Online, Capturing the Flag, nesse mapa aqui. Mapa bem legal, gosto muito desse mapa. Comecei do lado dos nazistas aqui, né? E estou com essa metralhadora que eu sempre gosto de jogar com ela. E vamos lá, nosso time está espalhado aí por todo o mapa. Eu vou tentar vindo aqui pro canto para tentar capturar as bandeiras deles. Esse mapa que eu conheço muito bem, joguei várias vezes aqui. Pena que você não encontra sempre, né? Partidas nesse mapa aqui. O povo não gosta muito de mapa que não tem carro, mas esse mapa é muito bacana, isto é. Tem muito lugar pra você ficar escondido. Além de um carinha, tchau pra você, amigo. Falou. Beleza, vamos ficar mais cautelosos aqui, né? Tem um carinha aqui junto com a gente, ele tá indo pegar lá. Opa! Ai, ai, ai. Deixa eu tentar atacar a granada nele, velho. Ai, vai, vai. Nossa, vou morrer, vou morrer. Saiu. Só que ele fugiu da explosão também. Vamos lá, galera. Virei! Ai, droga. Nossa, matei. Ótimo, pessoal. Essa foi sorte, viu? Ele não acertou um tiro em mim também naquela hora lá. Maravilha. Deixa eu vir mais pra cá. Deixa eu sair daqui. Nossa, o carinha já tá chegando lá na bandeira nossa. E bom que eu atrasei os caras aqui, né? Ai, caraca, não consegui ainda. Meu amigo. Que tenso. Acho que quem matou foi o de trás ali. Não foi o da frente, não, hein? Não, foi ele sim. Foi o da frente, sim. A câmera ficou seguindo ele, né? Maravilha. Beleza, tá bom, matei dois direto já. Vamos lá. E nosso time já começou ganhando. Ótimo. Entrei num time bom, né? Capturing the Flag não depende muito só de você fazer uma partida boa, né? Depende de um conjunto mesmo. É um time que tem que jogar aí em grupo. Jogar bem. Vamos lá. Vamos lá, vou tentar contribuir. Normalmente no Capturing the Flag não importa muito quanto que eu vou morrer. Importa mais de conseguir. Nossa, cara. O cara ia virar ali e já sentar a bala em mim, né? Consegui matar ele antes, maravilha. O que importa mais é quanto você vai conseguir capturar a bandeira. Tô levando, galera. Tô levando. Vamos lá. Nossa. Ah, o cara já morreu, velho. Nossa, eu vacilei. Eu vou morrer, vou morrer, vou morrer. Ai, voltei aqui pra cá. Droga, velho. Ah, pegou a bandeira. Ai, amigo, beleza. Tranquilo, vamos lá. Deixa eu escoltar ele aqui, né? Acho que a gente vai conseguir chegar com essa segunda bandeira, galera. Nossa, tá muito rápido, cara. Não esperava tanta rapidez assim, não. Vamos lá. Vamos que vamos. Essa bandeira era pra ser minha, na verdade, né? Pra mim colocar lá, mas tudo bem. Eu aceito. Na verdade, eu soltei ela, né? Que eu pensei que ia morrer. Mas não morri. Bom, maravilha, pessoal. Segunda bandeira aí. Dei um apoio pro cara. Vamos voltar pra lá. Tá bem tranquilo, né? O time deles até agora não estão reagindo tanto assim, não. Tem um carinha aqui. Ah, não acredito, velho. Que é isso? O cara é rápido, hein? Tá louco, ele abaixou, não morri de primeira. Boa! O cara é médico, vai levantar a gente, maravilha. Perfeito, vamos lá. Que isso, rapaz? Esses caras aí tá meio bruto, hein? Tem ninguém aí, não? Tem não? Beleza, vamos continuar pra cá então. Vamos lá. Deixa eu ficar atento aqui. O carinha de fora, droga. Ele saiu de qualquer jeito. Beleza, volta aqui, miséria. Cadê o cara? Eu prendi na porta e o cara tá ali no cantinho do sofá. Foi esperto, cara. E eu fui muito burro, né? Na verdade, você não foi muito esperto, não. Eu fui muito burro. Você fez o certo que devia ter feito, né? Maravilha, vamos lá. Me matou dois ainda, o miserável ali. Opa. Opa, parece que vai sair alguém aqui. Vai não? Beleza, opa, tá aqui. Ai, ai, ai. Ah, que droga, velho. Coronhada também nessa distância. Matei um tiro no pé. Morreu com um tirão no pé. Maravilha. Tava também. Deve ter tomado três tiros na cara, né? Então, maravilha, pessoal. Vamos lá. Vamos ver se eu consigo pegar a bandeira de novo. A bandeira tá ali. Tô meio que checando aqui, né? Se não vai ter ninguém. Quero ver se eu consigo pelo menos levar uma bandeira pra lá, né? Tá sendo rápido essa partida. Tá sendo boa. Vamos lá. Tamo aqui. Vamos entrar. Opa! Bom, pelo menos consegui matar. Morri, mas levei também na coronhada. O cara deve ter ficado grilado comigo nisso aí. Vamos lá. Cheguei perto da bandeira, mas tinha um carinha protegendo, né? Fui meio vacilão. Podia ter chegado pelo outro lado. Mas tá beleza. Vamos tentar voltar pra lá. Ô, droga. Tô preso no mapa. Isso aqui, quando é Team Battle também aqui, é bem legal, cara. Mas só que tem muito. Eu vi um cara ali atrás, parece? Impressão minha. Acho que é impressão minha. Beleza, não tem ninguém que vai aparecer ali, não. Não, vamos lá. Vou continuar pra cá então.
Beleza, vamos pegar aqui a bandeira. Cheguei, peguei, vamos lá, galera. Deixa eu tentar ir pra lá agora. Vamos aqui. Nossa, tem um cara ali, velho. Ah, que droga. E recuperou a bandeira. Bosta mesmo. Bom, tava um passo de sair, né? Ainda tinha um amigo que ia dar cobertura, mas infelizmente não fui tão rápido. Opa, tem gente aqui. Ai, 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 droga, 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 droga. Se esconde, abaixa. Cadê? Nossa, o cara já tinha me visto, ele lá de dentro mesmo. Bom, ele morreu, os dois morreram, mas não fui eu que matei nenhum, né? Os amigos meus que estão ali em cima. Bom, 5/4. Ainda tô indo bem, né? Mas enfim, bem eu não tô não, né? Na verdade eu tô tentando mais focar nas bandeiras, mas tá complicado agora. Eles estão mais espertos, não estão deixando a gente pegar não. Na verdade eles não deixaram em momento nenhum, né? A gente pegou porque foi melhor, mais rápido. Opa. Nossa senhora, velho. Vai ser ruim assim lá longe. Ai, caraca, o cara aqui. Ah, morri, velho. Essas armas deles é fatal mesmo. Ela é um pouco lenta, mas pegou, meu amigo. Tchau. Vacilei muito. Tô vacilando demais, velho. Eu não tô conseguindo pegar partidas muito boas, pessoal. Eu vou tentar, nos próximos vídeos aí, fazer partidas boas. Nem que eu fique direto aí tentando gravações por cima de gravações. Pra... Opa! Cadê o cara? Ali no cantinho! Vem cá, neném. Vazou, deixa eu ficar com uma granada. Tentar pegar ele pela parte de cima aqui. Vamos lá. Se aquele não, já não tá aqui nos esperando, né? Não, não tá. Deve estar lá no cantinho. Cadê o cara, velho? Ai, ai, tá aqui. Tava ali no canto de cá, velho. Escondidinho ali. Foi bem esperto agora. Bem esperto mesmo. Só que eu tenho certeza que esse cara vai continuar aqui. Depois que eu sair da respawn, ele vai continuar aqui. Vou te pegar aí, meu jovem. Pera lá. Opa, ainda saí aqui pertinho dele. Ele tá bem aqui embaixo, galera. Opa. Deixa eu só recuperar essa vida, já recuperou rápido, né? Da queda ali. Bom, ele vai estar bem aqui, certeza. Certeza que ir, campeão. Tchau. Beleza, pessoal. Vinguei aí minha morte. E vamos tentar ir lá na bandeira. Olha, eles fizeram um ponto. Eu nem vi, velho. Nem vi, mas eles fizeram um ponto. Estamos ganhando ainda, tá tranquilo. 3-1. Deixa eu dar uma olhada aqui em cima pra ver se não tem nenhum camper. Não. Não tem ninguém. Deixa eu ver aqui. Vamos lá, galera. Vamos descer. Opa, que isso? Tá sendo umas trocas de tiro aqui. Deixa eu dar uma verificada. Tem alguém pra cá? Não, não tem. Ó, retornaram a bandeira. Vamos lá. Não sei pra que lado, sei que eu ouvi flag return. Beleza. Vou tentar pegar essa bandeira aqui. Ó, pegaram a bandeira ali, pessoal. O meu time. Vou tentar dar um reforço aqui pro time. Não sei de quanto que é essa partida, de quantas bandeiras nós temos que pegar. Tem uns carinhas mortos aqui já. Tá tranquilo. Bom, galera. Os carinhas vão dar respawn. Eu já vou esperar aqui abaixado aqui. Se alguém passar por aqui, eu mato. Enquanto isso, vamos ver se o carinha vai chegar lá. Muito provavelmente ele vai chegar, né? Ó, tem cara atirando aqui. Meus amigos, a gente já matou. Maravilha, deve estar ali em cima do prédio matando os caras. Peguei a bandeira, galera, e vamos lá. Deixa eu tomar bastante cuidado aqui, que eles vão dar respawn e vão vir igual loucos aqui. Ainda bem que eles jogaram fumaça ali, fica mais complicado de você ter uma visão certa de onde que eu estou, né? Beleza. Tô passando, ótimo, galera. Dá uma atenção, isso que eu gosto do Captain Death Flag, que dá uma atenção muito louca quando você tá com esse negócio, cara. Vamos lá. Deixa eu passar pra cá, passar. Vai, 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 vai. Ah, eu vou chegar, pessoal, vou chegar. Não tem... Tomara que não tem ninguém escondido aqui, não. Cheguei, é isso aí, galera. E terminou. Opa, é 5 bandeiras. Legal, normalmente é sempre 5 mesmo. Então é isso aí, pessoal. Fiquei 6/7, não fiquei tão bem, mas tá valendo, né? Se você gostou, deixa um gostei e um favorito. Valeu, falou e fui!